pegando? Gente. Vem ver, Yara. Ela vem aqui porque tem comida, né? Não tinha nada, foi embora. Ali, ó. Ali, ó. A flor já tá sentindo o cheiro do peixe. Do peixe. Ah lá, cabeça, levantou a cabecinha. Ali vem outro, ó. Ali, ó. Pequenininho, ó. Da filhota. Vem atrás da mãe. Amor, a gente tá aqui na ponta da praia, ó. A gente tava ali na onde perto daquele morro. É, a gente andou tudo isso. E a gente veio aqui nesse lugar onde os pescadores ficam vendendo a carga. Porque aqui aparece muita tartaruga marinha. Vocês já viram, né? Você viu, Gabi, a tartaruga? Aham. Tinha uma enorme aqui. Ela tava aqui, ó. Tá falando, a tartaruga tava aqui, ó. Aí o pessoal vem aqui pra comprar peixe e vem pra peixe, camarão. Gente, eu tô aqui, eu, e eu tô carregando meu cachorro ainda, gente. Aqui meu cachorro. Oi, Flor. Vamos virar, né, de novo. Aqui também fica muita garça. Porque fica pegando, né? Restinho de peixe. Tartaruga, a gente quer ver você. Vem aqui. Ai, será que na filmagem dá pra ver? Lindona, dá pra esperar? Pra fazer tudo, lindona? Ela tá aqui onde eu tô indo, gente. Olha lá, vocês estão vendo? Olha que coisa linda. Foi embora. Mamãe, é muito bem. E ele fala só. Fala... alguma coisa. Cara, vem ver a tartaruga. Olha lá, ela tá ali paradinha. Estão errando. Essa. Eu derrubo o cachorro. Tá maior. Ela é que já. Não, vamos trazer ela pra cá? Quem sabe ela tá lá? Essa coisa que ela tem em cima já tirada, tá vendo? Cuidado que ela morde, viu? Eu fico longe. Sabe que ela pensa pode levantar e nem pode passar longe. Você viu passando na televisão dela, tá aqui? Não. Ela fica sem comida, né? É. E aqui tem abundância, ela fica. E aparece bastante, até filhinho. Ah, tinha já.